Que nosso Mestre Jesus possa envolver você, sua família, seus dias em muita paz, em muito equilíbrio, e trazer no coração a certeza de que, por mais difícil que sejam os problemas, eles se resolvem. Porque nunca Deus nos deixa sem a necessária ajuda. Um senhor me procurou, um senhor jovem. Ele disse assim: eu tenho 42 anos, tenho três filhos homens, queria tanto ter menina, porque eu achava que era tão difícil educar um filho homem. E eu tive todos os três homens, minha mulher fez laqueadura porque era cesárea. Então, eu tenho que educar esses filhos. Mas eu vou falar sinceramente com o doutor Bezerra. Eu não sou um bom pai. Eu não sou um pai paciente. Eu tenho conflito. Porque a geração que eu vivi, que meus filhos estão vivendo, é diferente. Eles veem nas novelas o filho beijar o pai, abraçar o pai, falar que ama. Eu não tenho coragem de sentar um filho no colo, abraçar um filho. Sempre eu deixo eles distantes. Então, eu me lembrei de casos que eu presenciei. Quando o pai voltava do trabalho, o garotinho corria com os braços abertos em busca de um abraço aconchegante. Mas o pai, acostumado à educação rígida e equivocada do início do século XX, ia logo dizendo: homem não abraça homem. E às vezes, a criancinha no chão abraçava a perna do pai porque não podia abraçar o pescoço. E o pai saia arrastando a criança e falando: solta minha perna, solta minha perna. E o que era carinho passava a ser repreensão. Então o menino ficava sem saber o que fazer, com a vontade de demonstrar seu afeto e carinho àquele a quem amava e admirava. Isso lhe causava extremo desconforto, mas foi se acostumando a não abraçar o pai e nem chorar, pois homens não choram, segundo a mesma educação que recebia. Sempre que algo o infelicitava, prendia o choro na garganta e corria para os braços da mãezinha dedicada, a quem podia abraçar sem medo de ser menos homem. Esse conceito ancestral, infelizmente, ainda é muito comum nos dias de hoje. Vocês vejam, esse senhor tem 42 anos. Os filhos dele já são maiorzinhos. Agora, como os filhos dele vão demonstrar
sentimento por ele, se ele age da mesma forma que seu pai agia com ele. Todo esse procedimento ele aprendeu com o seu pai. Muitos filhos homens não se sentem à vontade para abraçar seus pais. Tem criança que eu já vi na escola, quando pequenininho, a mãe beijava. Quando vai para o grupo escolar e a mamãe beija, ele fala assim: não me beija não, porque eu sou homem. Muitas vezes eu vi isso. Quando levava minha filha para a escola, os meninos ficaram super constrangidos porque o pai beijava sua face. Eles tinham dificuldade de abraçar e menos ainda para beijá-los. Bem, aquele garoto cresceu, tem filhos, está agindo da mesma forma. Mas eu conheci um senhor com mais de 75 anos, chamado seu Protásio, que tem 75 anos de idade. Ele me contou que foi muito difícil conviver com a dificuldade de extravasar seus sentimentos com quem quer que fosse. Era difícil para ele falar até para a esposa. Ele sempre era aquele carinho mudo. Não conseguia abraçar os amigos, nem nos aniversários, nem nas viagens. Não conseguia chorar, graças às orientações que recebera na infância. Seu Protásio com 75 anos. Agora vocês vejam como é ancestral esse problema. Porque esse pai com 42, que teve outro pai que não foi o pai do seu Protásio, ter a mesma reação. Então, era uma atitude dos homens, uma atitude machista, uma atitude social. Dizia ele que só conseguiu vencer essa barreira com muito esforço. E há pouco tempo depois que ele já fez mais de 75 anos. Hoje ele consegue se entregar num abraço, sem medo de ser feliz, mas chorar em público é algo que procura evitar, mesmo no enterro de amigos. Pois a frase ouvida muitas vezes na infância ainda o persegue. Homens não choram. Homens não choram em lugar nenhum. Mas a lógica, meus ouvintes, nos diz que os homens também podem e devem chorar, sem que isso os diminua como homens. Lavar a alma, por que não? Homens que se privam de extravasar suas dores e tristezas pelas lágrimas geralmente arrebentam o coração em infartes fulminantes. A pessoa vai implodindo o coração de tanto reter sentimentos que gostaria de extravasar. O que faz um ser humano ser digno não é o fato de deixar de chorar ou de evitar se envolver num abraço. O que dá dignidade a um homem é a sua capacidade de amar, de se entregar, de se deixar levar pela emoção sadia. Eu gosto muito da letra de um cancioneiro popular
Gonzaguinha, de quem até já recebi uma psicografia. Ele retrata através da música Guerreiro Menino essa realidade. Essa realidade desse homem de 42 e do seu protásio de 75, que eu conheci há tantos anos atrás. E ele diz: o homem também chora, também deseja colo, palavras amenas, precisa de carinho, precisa de ternura, precisa de um abraço da própria candura. Guerreiros são pessoas, são fortes, mas são frágeis. Guerreiros são meninos no fundo do peito. Precisam de um descanso, precisam de um remanso, precisam de um sonho que os torne refeitos. É triste ver este homem, guerreiro, menino, com a barra de seu tempo por sobre seus ombros. E que barra de tempo é esse? A educação mal orientada, os preconceitos, os orgulhos. Não só preconceitos, mas os conceitos que as pessoas abraçam. E continua na música Guerreiro Menino. Eu vejo que ele berra. Eu vejo que ele sangra a dor que traz no peito. Pois ama e ama. Um homem se humilha, se castra o seu sonho. Seu sonho é sua vida. E a vida é o trabalho. E sem o seu trabalho, um homem não tem honra. E sem a sua honra, se morre, se mata. E vamos então continuar, porque a música é grande, mas é um alerta. O homem é um espírito temporariamente mergulhado num corpo masculino. Mas é um filho de Deus como qualquer outro. O pai, a mãe, o filho, a vovó, o vovô, todos são filhos de Deus. Um homem também chora, por que não? Um homem também sente saudade. Um homem também se entristece quando parte um ser querido, que seja um amigo. Um homem também se equivoca, também se arrepende, também se sente só muitas vezes. Eu costumo às vezes falar que a solidão do homem é maior do que as pessoas pensam. Porque se um homem separa da esposa, em geral a família continua. Mas ele vai custar a recompor seu caminho. Ele fica só. Então é mais difícil. Eu acho que as pessoas, os homens, se sentem, sim, muitas vezes sozinhos. E as únicas, e às vezes, a única maneira de aliviar um pouco o peito oprimido é deixar que as lágrimas jorrem com vontade para homem, mulher, rapaz, jovem, criança. Eu nunca me esqueço de uma frase de Paulo de Tarso, o incomparável apóstolo, na luta para vencer-se a si mesmo, encontrava nas lágrimas uma forma de desapego.
bafo. E essa frase você vai encontrar em Paulo Estevam, um livro escrito por Emmanuel, através do nosso querido Chico Xavier. Paulo de Tarso, aquele gigante do cristianismo, deixava nas horas difíceis as lágrimas aliviarem seu coração oprimido. E quando ele era aquele rei do Sinédrio, ele não chorava. Ele sufocava o peito, porque tinha violência. Tinha uma fé, mas uma fé que não confortava, pelo contrário, o isolava. E a frase dele nesse livro fantástico de Emmanuel, Paulo Estevam, ele diz: já depois de redimido, a cada gota de pranto era um pouco de fel que eu retirava da alma, renovando-lhe as sensações de tranquilidade e de alívio. As lágrimas me sustentavam, me reanimavam. Jesus, o maior homem de que se tem notícia, porque ele veio como um homem para se igualar a todos os homens, para ajudar a todas as criaturas, para tornar a humanidade mais ligada a Deus. Pois Jesus também chorou. Chorou lágrimas de sangue. Chorou pela humanidade. Chorou por Jerusalém e chora até hoje por essa humanidade que grita, guerreia e que ainda não encontrou Deus inteiramente. Vamos pensar nisso? E se você sentir vontade ou necessidade, abra as comportas do peito, da alma, e deixe que as lágrimas lavem e aliviem seu coração, sem medo de ser feliz, sem medo de se dizer-se um fraco, um covarde. Não. Quem é capaz de chorar é um valente. Chorar de alegria, chorar de tristeza, chorar de perda, de constrangimento, de revolta. Em tudo cabe o choro. Por que não? As lágrimas lavam nossos olhos e a nossa alma. Olha os olhinhos de uma criança depois que ela chora. Você vai ver que o brilho é muito maior. Agora, o choro de uma criancinha é sempre um apelo. É alguma coisa que está incomodando, é alguma coisa que ela quer e não sabe expressar. Então, um adulto que também não sabe expressar o seu sentimento, não se envergonhe de chorar. Jesus chorou e chora por nós. Que saibamos abraçar nossos filhos, beijá-los e chorar quando tivermos vontade. E sorrir sempre que pudermos trocar dor por alegria.
Desejo muita harmonia para todos vocês. E fiquem com Deus. Sempre, sempre, sempre.